Vitória da conquista! Um salve, abraço. Gal, Gal, 14 salve. Meses Minha Obrigado. Perguntou se o queijo tipo reino redondo é bom para quem vai fazer dieta... É bom pra dieta? eu bani. É bom pra Mandam eu banir. Um ...salve para ela, o nome dela é Sheila Mel. Pinto... Ah... <laughs> tá você X? e a Sheila banida. Olha... Você e a Sheila banida.